Não sei se vai dar para ouvir. Mas vocês viram o que aconteceu lá atrás, né? Duas vezes. Nego entra. Nem apertei aqui. Nego entra. Às vezes dá seta. Entra e não olha. Deixa para olhar depois. E se eu tivesse no palco? Solo tava no chão lá, fudido lá. Então às vezes eu faço gravação aí, eu gravo as coisas aí pra mostrar pra vocês aí como que é a vida aqui. Eu sei que no Brasil também tem muita gente que erra também. Mas aqui é demais, né? Japonês dirigindo é foda. Desculpa o palavrão aí, mas é Freud. Falou, vou nessa.